Os jogos de hoje, a classificação da Série B ficou assim. Guarani com empate tem 28 pontos, a diferença de 5 pontos para o segundo colocado, Atlético Goianiense. Vasco em terceiro com 23, Ceará dorme no G4 com 22 pontos, se espera o resultado. Jogo entre Ponte Preta e Figueirense. A Portuguesa está em sexto, Brasiliense em oitavo, Ipatinga em nono, Bragantino em décimo. Virando a página, América de Natal tem 18 pontos, está em 11º, o Paraná sobe para a 12ª posição com 17, Bahia em 13º tem 16, com um ponto a menos, o Juventude em 14º, Fortaleza em 15º, Duque de Caxias permanece na 16ª posição com 14 pontos. Mesmo caso, o São Caetano permanece em 17º e agora com 12 pontos. Vila Nova em 18º, o ABC permanece em 19º com 8 pontos, Campinense em 20º com 6. André Lofredo, bom resultado é esse do Ceará, né? Vai dormir no G4, bom. Mas como tem um confronto logo ali da Ponte Preta que está em 5º e do Figueirense em 7º. Pois é, não vai permanecer nessa rodada no G4, mas é o caminho para chegar entre os 4. Eu lembro, Vanessa, que algumas rodadas nós falávamos aqui sobre o Ceará, numa pergunta do Twitter, se o Ceará tinha alguma condição de disputar o acesso. E o Ceará estava lá embaixo na classificação e eu respondi que não via essa condição. E como é o futebol, né? São 8 jogos invictos, 6 vitórias nas últimas 8 partidas, 3 delas seguidas. A gente conversou aqui com o PC Guzmão, técnico do Ceará, que está sentindo muita confiança no grupo. Vê aí o Geraldo como uma peça muito importante, tem a esperança na chegada do Mota. A torcida do Ceará a gente sabe que é fantástica, que apoia muito, que quando o time joga em casa vai ter essa força. O Ceará parece ser candidato. O Guarani acaba conseguindo um ponto fora de casa, mas não é um ponto muito bom, porque vencia a partida contra o penúltimo colocado, jogava com um a mais, acabou desperdiçando a oportunidade de fazer 3 pontos. Tanto o Vasco como o Atlético Goianiense podem encostar no Guarani. O Paraná vai escapando e o São Caetano, vai ficando. O São Caetano tem uma tarefa muito dura esse ano, que é escapar do rebaixamento para a Série C, um time que já foi vice-campeão brasileiro, já foi vice-campeão da Libertadores, mas que esse ano sofre muito e vai ter dificuldade realmente. Acho difícil que o Ceará, que o São Caetano, faça essa recuperação que fez o Ceará. 5 jogos fecham a 13ª rodada neste sábado. Às 4h10, Bahia e Vasco, Ponte Preta e Figueirense, a Portuguesa enfrenta o América de Natal, Vila Nova e Campinense. Às 9h, o Brasiliense joga contra o Atlético Goianiense.